Oi pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Lendo de volta. Ah, me pediram muito por esse tipo de carro aqui. Esse aqui é o Subaru Legacy PZEV, Partial Zero Emission Vehicle. Subaru All-Wheel Drive, Symmetrical All-Wheel Drive, tá legal? Ou seja, 4x4 All-Wheel Drive. Deixa eu falar pra vocês as especificações. Na cidade ele faz 26 milhas por galão. Muito bom, muito econômico. Gasolina regular que ele usa é 2.5i Premium PZEV 4 portas sedã, all-wheel drive. 2.5 litros, 4 cilindros. E a transmissão dele é continuously variable. Quer dizer, não é automática nem é manual, é uma banda, tá legal? Não sei exatamente como é que funciona, mas me explicaram que é uma banda que sobe e desce e tem várias marchas, entendeu? Continuously variable transmission. 2015, 4 portas, está com quase 16 mil milhas, tá bom? Não está estragado em lugar nenhum, está amassado, não está arranhado nem nada. 4 cilindros. Esse carro vale em anúncio, vai vender por uma média de 19 mil dólares. Carro novinho, no, na concessionária, vale 23, 24. Tá legal? Se veja quanto valor que um carro desse perde. Se compra novinho, olha lá, nem um ano, cara, o carro já perdeu muita grana, 5 mil dólares quase. E aqui na concessionária, no leilão, ele vai ser encontrado aqui para uma média de 17.500 dólares. Automático. 16 válvulas, 175 cavalos de força. Vamos ver aqui por dentro como é que ele tá. Chavinha dele, regular. Meio tanque de gasolina. Ar-condicionado tá funcionando. Maravilha, cara, ar-condicionado tá funcionando. Finalmente um carro com ar-condicionado tá funcionando. Estou pegando o carro hoje sem ar-condicionado. Tá um calor, rapaziada. Tudo automático, os bancos, tudo mais. Tá bom, não tem sunroof. Tecido bacana. Do lado do D58. Ar-condicionado, tá bem. Linha 26. Tá, cara, tá com mais força que aquele Cruise que eu acabei de testar. É, mais força. Inclusive, na minha opinião, até mais confortável, cara. Mas a milhagem mesmo do Cruze e desse, do Chevy Cruze e esse aqui, tô vendo que a milhagem é praticamente. Esse aqui faz uma milha a mais por galão na rodovia. Um carro carinho para você comprar, para você ir fazer levar pessoas lá no lift. E tudo isso aí, eu acho que é um carro já muito de luxo para isso. Eu vi que eu me esqueci aonde que eu estava mesmo. Na linha de lá. Carro confortável, cara. Tá muito bom sim, cara. Também novinho da Silva, né? Dizem que esses carros aqui são muito bons, mas também o mantenimento dele é alto. Muito mantenimento.
Me disseram, né? Eu não sei. O cara que é dono de um Subaru me falou que tem que manter muito esses carros aqui. Linha D. D54. Aqui. 52. Não foi aqui, né? Esqueci de onde foi que eu tirei ele, cara. No meio de tanto carro ali. Enquanto isso, fica olhando todas as carradas que tem por aí, cara. Olha o Jaguar ali, 2013 Jaguar. Talvez eu dê uma volta com ele daqui a pouco, se vocês quiserem ver. Sei lá, cara, tô na linha D aqui. Eu acho que é suficiente. Não sei de onde foi que eu tirei ele, cara. E54. Ok. Vou deixar ele por enquanto, vou deixar ele aqui. Eu já levo ele no lugar certo, tá legal? Pro vídeo não ficar muito largo. Pra mostrar pra vocês tudo que o carro tem. Bom, tudo já mostrei por dentro, né? Vou mostrar agora o motor pra vocês. Então, motorzinho 4 cilindros. Bonito. Limpinho. Nada que fazer. Filtro de óleo aqui em cima, hein? Bacana. Facinho de trocar esse filtro de óleo, hein? Olha aí, cara. Legal. O que vocês acham das cores dos bancos aí? Bacana? Porta também. Desenho bacana. Legal. Bonitinho o carrinho, cara. Vocês que gostam do Subaru, é isso daí. A porta de trás não tá abrindo, cara. Já apertei o botão lá e não tá abrindo, tá bom? Mas é isso aí. Já dei pra vocês as especificações. Ah, agora abriu. Então, porta-mala. Grandinho. Então, pneu reserva embaixo. E é isso tudo aí, pessoal. Espero que vocês curtiram esse carro aí, tá legal? Me pediram, então tá aí. Olá? Fique com Deus, pessoal. Muito obrigado por tudo. Obrigado por estar aqui no canal. E a gente conversa depois, que tem bastante carro pra eu ver aqui. Quero mostrar pra vocês, tá bom? Se eu me lembro, os carros que estão me pedindo. Até mais, pessoal. Semana próxima. Tchau, tchau.